Pra você, ótima tarde para todo mundo que tá ligado com a gente. Que bom, chegou a sexta-feira, vamos nessa, vamos falar de esporte. E do Marcílio Dias, que tá lutando pela classificação, a próxima fase da Série D do Campeonato Brasileiro. O marinheiro entra em campo amanhã, três da tarde, contra o Juventus lá em Jaraguá do Sul. E apesar de encarar um adversário que ainda não venceu um joguinho sequer na Série D. O torcedor sabe como o Marcílio gosta de se complicar nessas situações. Né? Por isso que o técnico Pingo também está esperando dificuldades. Não é, Pingo? Fala aí. Ah, espero muita dificuldade. Né? Com certeza, é, eu já tive né, a oportunidade de trabalhar no, no Juventus. É uma equipe que não desiste nunca. Né? Então, a gente vai encontrar muita dificuldade. A gente sabe que a equipe ela cresceu, apesar dos resultados serem negativos. Então, a gente sabe né, do momento realmente do, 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 do Juventus. Então, temos que ter é, tranquilidade e a consciência de que vai ser um jogo decisivo, importante e difícil. Eles tiveram uma participação muito importante no jogo contra o Caxias. É, isso é, é muito bom para os atletas. Né? E, com certeza, é, toda vez que nós precisamos do, do, do torcedor martilista ele está sempre junto. E ele faz com que os atletas também dentro do campo não parem. É, então, com certeza, a gente vai ter ajuda de novo dos torcedores para, a gente, para que a gente possa realmente trazer os três pontos que vai ser muito importante para a nossa caminhada. É, o jogo em Jaraguá do Sul, mas já tem ingressos à disposição do torcedor do Marcílio Dias, que vai até o norte do estado na Convés do Marinheiro. E claro que o torcedor do Marcílio Dias pode esperar um jogo pegado, disputado amanhã contra o Moleque Travesso contra o Juventus. A gente sabe que o rival tá lá na parte de baixo da tabela do grupo, é o Lanterna do grupo A8, não venceu um jogo sequer ainda na Série D, mas deve dificultar a vida do Marcílio Dias, assim como foi. A gente está vendo as imagens aí no primeiro turno, né? Os, os times se enfrentaram aqui em Itajaí no mês passado, inclusive o Marcílio Dias venceu por 2 a 1 é aquela história, concentração total para voltar com esses três pontos de lá, e quem sabe estava acompanhando a tabela, quem sabe torcer aí por um empate entre o Aimoré e também o São Luís de Juí, né? O adversário, os adversários, o duelo, ga, o duelo gaúcho nessa rodada, para ninguém dispara muito nessa luta por uma vaga entre os quatro que avançam a próxima fase da Série D do Campeonato Brasileiro. Boa sorte, ao Marinheiro. Segunda-feira, claro, que a gente te mostra todos os lances desse jogo. Juventus e Marcílio Dias aqui na tela do esporte do Balanço Geral. Ah, agora a série B do Campeonato Brasileiro, que tem duelo catarinense hoje à noite, mas... Mais na ponta da tabela. O Cruzeiro, esse.